caras, beleza? Tudo bem? Passando aqui para deixar uma dica rapidinho para vocês a respeito de higienização de equipamentos, tá? Um negócio super simples, super rápido, que eu uso e acho muito eficiente. Isso aqui, ó, o Isoform, tá? Eu uso essa versão aqui, lavanda, tá? Isso aqui tem um, porque ele tem um cheiro menos forte. O Isoform basicamente tem cloroforme, né? Cloroforme, é. Enfim. Tem uma mistura que você pode fazer ali indicada pelo próprio fabricante. Eu uso 50%, 50-50, metade-metade com água, tá? Espirro isso daqui em todos os equipamentos quando eu chego da rua. Esse negócio de pandemia, né? Tempos aí difíceis e mais do que isso. Não estou recomendando, tá? Não estou dizendo se funciona, se não funciona para mim, tá? Para mim é muito legal, eu gosto. Não deixa a jaqueta, esse material pesado ficar com cheiro ruim, porque é bactericida, né? Então acaba que bactéria que gera, né, o cheiro ruim do suor, junto com o suor, né, tem as bactérias, vai ficar um cheiro ruim lá no equipamento, jaqueta, roupa, vestimenta, etc. Então dá para você espirrar esse troço aqui, como eu disse, eu uso meio a meio, tá? Metade água, metade Isoform, espirro por dentro, por fora, coloco tudo num cabide e deixo secando ali no sol, tá? Capacete também dá para usar, é super legal, eu gosto, como eu disse, uso dentro e fora do capacete. No capacete uma manha adicional, eu passo e deixo um tempo ali, pelo menos 1 minuto, e meio, 2 minutos, espero ele secar e aí depois de seco eu passo de novo com limpando com um paninho úmido, tá? Então deixa lá uns 2, 3 minutinhos, o tempo que você puder, quanto mais melhor. Por fora, né, principalmente na viseira, tirar depois com um pano úmido. Então eu passo de novo, dou uma segunda espirrada e tiro com um pano úmido. É bem legal, bem eficiente, uso para tudo, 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 não mancha. Seguindo, né, do capacete, óbvio, vai ficar a marca do líquido seco no capacete, por isso que eu tiro com um pano úmido depois. Então não pode deixar muito tempo. O capacete, essas coisas, não coloca no sol, né? Então você faz isso tudo à sombra. A roupa, vestimenta, tudo que chega da rua, eu dou uma espreiada em tudo, ponho no tecido, né? Coloco num cabide e deixo no sol. Capacete, luva, os outros equipamentos, faço a mesma coisa, deixo uns 2 minutinhos, tiro o excesso com um pano limpo, úmido, e fica zero bala, tá? Então uma dica aí para quem tiver em dúvida do que você pode fazer. Como eu disse, muito legal inclusive para jaqueta pesada, esse tipo de coisa, não ficar com cheiro ruim, tá? Porque ele acaba lá ajudando nisso também. Beleza, caras? Um abraço, fiquem com Deus, tudo de bom aí para vocês.